E tem mais um espaço aqui. Vejam só. Aqui é onde fica a piscina, pessoal. Olha só. Aqui tem uma vista, pessoal, para uma cidade. Só não sei qual cidade é. Se é Calumbim. Certo? Fica aqui ao sul do. Da cachoeira, pessoal, da serra. Certo? É isso aí. Curta e compartilha. Banho compartilhado. Isso aqui é uma piscina. 2x4. 2x4. Alimentos de marro sobrinho de praia. As cadeiras de madeira. Aquele segundo quiosque, eu vou desmanchar ele e fazer a casa de vidro. Mas vai ficar deixar um violão. É proibido de som. Então, voz e violão. Não vai ter caixa de som. Para você passar o dia de lazer com a sua família. É daqui, chuveiro. Luz de santai padrão. Olha. Chuveiro. Cozinha. Cozinha aqui. E aqui é a churrasqueira. Cada churrasqueira aqui tem um banheiro por isso. Você agenda a churrasqueira e dá direito a 10 pessoas e trazer seu pessoal, sua bebida e sua comida para esse mercado. O banho da piscina é quente. Banho compartilhado. Olha só, o banho térmico, né? Da piscina, pessoal, vejam só. Aqui mesa de mármore, cadeira de praia, para dar conclusão. As mesmas mesas de mesa de mármore. madeira. Olha. Essa mesa é grande. Então aqui no máximo 50 pessoas. Vai ter lugar para 150 pessoas sentadas. Sentadinho, comer sentado. Só vai ter lugar assim. Para você ficar à vontade. Fazer foto em cada ângulo da localidade. E a piscina 2x4, 4x4, a prainha 1,60, 4,1 e 4x8, 1,60 nada. Ela tá cheia, deixa eu botar ela no meu chão. Não abri ainda, o pessoal fica querendo pular, eu fico. Do Bó, da Caatinga, Selzac. Então a formatura deles é aqui, muitos não conseguem, porque eles vêm na época de frio. O comandante, além de botar eles dentro das águas ali geladas, ainda leva uma lapada. Aí não desiste. E a cachoeira fica assim, Olha, ó. Época de cheia. olha só, pessoal. Rapaz, impressionante. A neblina. Show de bola. Se a neblina aqui em cima, É, olha. tapa tudo, você não vê nada. Hoje ela amanheceu assim, galera. Linda, maravilhosa. Rapaz, show de bola.
Leva com um bato. Tem um menino que quer pisar antes com vocês. Quem quer pisar antes da pegada? Pisa, e tem um que quer. Meu filho, eu vou fazer xixi logo, pra depois... Deus! Ok, valeu. Obrigado. Thank you.
Não, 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 não.